a frente fria está atuando sobre o estado de São Paulo, ocasionando muita nebulosidade e ocorrências de chuvas controladas em áreas isoladas do estado, aqui na região também. Ontem de madrugada, aqui pelo radar de Bauru, foi detectada chuva sobre a região de Piracicaba, que é a divisa de Rio Claro e Piracicaba. Essa chuva deve chegar mais à tarde para nós. Máxima prevista para hoje aqui em Rio Claro, 23 graus. Vou ficar devendo a mínima, que eu estou com um problema de conexão com a estação lá da Unesp, que está na minha casa para a Unesp. E para o final de semana, também amanhã chuva, provavelmente durante todo o dia de amanhã, com a previsão de acumulada de chuva para a região de 45 milímetros. O sol deve voltar no domingo, mas na segunda-feira as chuvas devem retornar, Carla. As máximas para amanhã variando entre 20 e 21 graus e as mínimas entre 15 e 17 graus, Carla. Então o tempo instável segue no sábado, mas no domingo o sol volta. Volta entre nuvens, né? Assim um pouquinho, mas na segunda-feira as chuvas devem voltar novamente, Carla. Mas essa mudança já ajuda na questão da qualidade do ar, Borigo? Ajuda sim, só essa nebulosidade que está aqui, a umidade já está alta, na casa dos 90% agora de manhã, deve manter a tarde na casa dos 60%, que vai ter chuva, né? A previsão é de chuva agora mais à tarde, cara, para nós aqui. Tá certo, então, Borigo, obrigada pelas informações, tenha um bom dia, um bom fim de semana. Para vocês também, um bom dia, bom final de semana a todos. Jornal está em tudo, porque a informação está em todo lugar. Jornal está em tudo.